against the Tapet winner, mat number one, Barnabor, Hungary. Prepara Tapet 2, categoria de menos 100 kg. Next fight on mat number 2, under 100 kg. Gianluca Giacaglia, Italy. Juan Vega, Espanha, Spain. Próximo combate, tapete 1, categoria de mais 100 kg. Next fight on mat number 1, over 100 kg, category Yuri Rybak, Bielorrússia, Belarus, Basileios Iliadis, Grécia, Greece. Prepara para o próximo combate, tapete 1, categoria de mais 100 kg. Prepare to the next fight on mat number 1, over 100 kg, category Grim Vujitsters, Holanda, Nederland, Pierre Robin, França, France. Vencedor, tapete 3, winner on mat number 3, Karolis Bauza, Lituânia, Lithuanian. Próximo combate, tapete 3, categoria de menos 90 kg, on mat number 3, under 90 kg category, Sergei Ashwaden, Suíça, Switzerland, Burhan Kokan, Turquia, Turkey. Prepara, próximo combate, tapete 3, categoria de menos 90 kg. Next fight on mat number 3, under 90 kg category, Mark Huizinga, Holanda, Netherlands, Nick Hein, Alemanha, Germany. Vencedor, tapete 1, winner, mat number 1, Grim Vistas, Holanda, Netherlands. Próximo combate, tapete 1, categoria de mais 100 kg. Next fight on mat number 1, over 100 kg category, Green Boosters, Holanda, Netherlands, Pierre Robin, França, France.
Vencedora tapete 4, winner mat number 4, Svetlana Timashenka, Bielorrússia, Belarus. Próximo combate tapete 4 na categoria de menos 78 kg, next fight mat number 4 under 78 kg, Claudia Sviers, Holanda, Netherlands, Raimonda Gedutil, Lituânia.